21 ainda de gravação. Ele não veio com um baque mesmo, não, sabe? Daqui a pouco passa. A barba aí é o seguinte, é por causa do Naldo. A bandeira do esporte, e essa barba aí é que a gente chama o Naldo de barba, que é rosa e branco. Aí a gente bota aqui, estão tirando onda pra a gente tá esculhaçando com o outro time. Qual é teu time? Eu sou flamenguista. Eu não acredito, com dois times lá, porra, tu vai ter que você com o time. Só aberto.
o rei e a rainha. O rei e a rainha do Maracatu. Isso aí era o seguinte, era uma espécie de corte que eles faziam para os reis que vinham de lá como escravos, aí eles mantinham a tradição, e aí era uma espécie de cerimônia para homenagear o rei e a rainha dos escravos.